Eu vou matá-lo, seu louco! Nem o anormal do meu irmão escapa! Olha, filha, ainda bem que tu chegaste com o pai. Tem um negócio que agora descobriu na neta, filha. Ah? Brisa do mar, em fresquinho, o que é que vai ser? Um ambientador. Um ambientador melhor que aqueles pulverizadores que se põem. Aí está. Oh, filha, cheira um bocadinho. Fátima, Fátima. Calma. O que é que se passa? Pronto. Violência que não. O Oba Lé, oba menina Lé. Ouça, menina Lé. Que essa badalha, o que é isso? O que é essa porcaria, pá? Mostra aí. Com uma napa? Ai, nossa senhora. O que é isto, pá? O que é isto? Ai, não é. Lê. Fala. Hã? Fala. O gato comeu tua língua. Oh, filha, não. Não é isto, vou mostrar a toda a gente. Oh, filha. Eu vou mostrar a toda a gente aquilo que vocês foram fazer em Espanha. Seus porcos. Não, que vocês são. Foi isto que vocês foram ver ao relvado? Oh, foram estas bolas aqui delas? Oh, filha. Mas isto é o Mariano. Bem, eu... Ah? O Mariano. Mas onde é que isso é o Mariano? É o Mariano. Eu falei, isto não é o Mariano. Parece o Mariano, mas não é o Mariano. É um amigo parecido com o Mariano. Por isso é que nós tirámos a foto para vocês verem. Oh, Fatinha, o pai explica. O pai explica? Ai, pai, é o explica. Arthur. Eu pedi de beijo com o Carlos, papi. Oh, pois. Para tomar conta dele e tu vais no beijo da badanhoca, papi. Oh, teu filho, e tu bem? E tu me vais fazer, papi? Oh, papi, não tomei conta. Tomei conta do Carlos, se calhar não tomei. Aí aqui não, depois não tomei porque fui à casa de banho urinar e distraí-me. Estou tão desiludida contigo, papi, até tenho vergonha. Oh, olha lá, porquê é que tu foste mexer nas minhas coisas sem a minha autorização? Porquê? Porque sou tua filha, porque trabalho aqui no palacete e tive que fazer a tua cama. Tive que trocar os teus lençóis e vieste a badalhoquice. Oh, filha, tu és louca. Olha, meu irmão João, vai com meia nano. Olha, respeita ao teu pai, para já isto estava na escravaninha. Não venhas me dar assalto. Bem, fala mais baixo que se não levas duas folhas na tropa. Ora, dá-me. Bem... Tu é que não tinhas nada que fazer estas coisas. Não tinhas que ir ver, desculpa lá, jantar a gritar. É pá, rapariga... Tu é que não tinhas que levar o meu noivo para estas... Para estas sirigaias. E não levei. Ainda apanha uma doença. E não levei. Olha, não levei. Sabes quem foi? Sabes quem foi? Ora, foi o Mariano. Coitado do Mariano, pá. Eu ponho as minhas mãos no fogo como o Mariano se calhar foi, mas é obrigado por vocês. Oh, filha, pronto. Dá cá as fotos ao pai. As fotos não saem daqui. Never vão sair daqui. Teste firme, ouviste? Ouviste? Experimenta me tirá-las. Experimenta só!